Meus amores, hoje finalmente, né, gente, é a viagem de avião. Tô muito feliz, ansiosa, nervosa, com medo, né? Vou viajar sozinha pela primeira vez de avião, sozinha, gente. Sempre sonhei nossa primeira viagem de avião ser eu e mozão. Ele tá tomando banho, se arrumando para me levar no aeroporto. A gente vai de moto, com uma malinha pequenininha, vai no meio mesmo da minha perna. E é isso, gente, tô muito feliz. Nervosa, né? Não vou mentir, tô com uma friezinha aqui no coração, mas eu acredito que é porque a ansiedade mesmo, é nervosismo, vai dar tudo certo. Tô muito, muito feliz mesmo, né? Não quero chorar, porque hoje é um dia de alegria, um dia de felicidade, né? Quem diria, né, gente? A Dai, de anos atrás, que foi humilhada, criticada. Isso mesmo, gente, fui muito humilhada simplesmente por eu usar roupa repetida, né? Desde quando roupa é descartável? Quem me acompanha do comecinho sabe do que eu tô falando. Muita gente me criticava, dizia: ah, você só vai ficar com a mesma roupa, você repete a mesma roupa. Gente, desde eu pequenininha, porque eu não gosto de lembrar coisas passadas, né? Coisas que a gente já sofreu. Mas antigamente, quando era pequena, ostentação pra gente era o feijão e a farinha. Não tinha esse negócio de comer arroz, macarrão, lasanha. A gente não sabia nem o que era isso. Lasanha era comida de rico, né? Eu não gosto de lembrar porque eu me emociono. Então, nosso almoço era feijão e farinha, ovo, sardinha, salsichinha, quando tinha. Muitas das vezes a gente comia feijão com farinha e fazia bolinho com a mão. Quem é do interior sabe do que eu tô falando. Não quero me emocionar porque hoje é dia de felicidade e não dia de tristeza. Mas a gente também chora de felicidade, não é só de tristeza, né? Então, não quero estar chorando aqui. Eu tô muito feliz. Então, eu era criticada simplesmente por comer feijão, farinha. Às vezes, por eu não fazer uma lasanha: ah, daí, porque você não faz lasanha, gente? Lasanha para mim era ostentação, não sabia o que era comer. Nosso almoço era só feijão, farinha, ovo, salsichinha, salame. A gente comia muito salame, que era barato. Minha mãe comprava aqueles rolão bem grandão, sabe? E dava por mês inteiro. Pão era muito raro, mãe ia comprar pão pra gente comer no café da manhã. Era cuscuz. Então, quando eu vim morar aqui em Recife, vim bem novinha, com 15 anos, é por isso que eu digo: eu nunca me imaginei viajar de avião sem mozão, sempre com ele, porque eu vim morar com ele novinha, 15 anos, já faz 9 anos que eu tô com ele, né? Vai fazer 10 anos ano que vem, que já tá próximo, graças a Deus que venha muitos. Então, eu nunca me imaginei viajar sozinha, sempre me imaginei viajando com ele, porque eu vim morar muito novinha aqui, aprendi muitas coisas com ele aqui, com o pessoal daqui de Recife. Então, eu sou muito grata. Então, quando eu resolvi criar o meu canal, mostrar minha rotina, minha vida, eu fui muito criticada simplesmente por minha casa não ter reboco, não ter piso, que foi uma batalha, viu, minha gente, para conseguir comprar esse terreno para construir nossa casa. Só eu e mozão sabe o quanto a gente batalhou para conseguir. Quando a gente conseguiu comprar o terreno, depois veio a construção, a gente resolveu vir morar assim mesmo, sair do aluguel, porque a gente não aguentava mais, e viemos sem reboco, sem piso. Os quartos não tinha porta, era retalhos de cortina. Quem me acompanha do começo sabe. E eu fui muito criticada simplesmente por abrir as portas da minha casa, mostrar minha vida, né? Mostrar minha rotina, mostrar uma Dai verdadeira, não mostrar uma pessoa que eu não sou. Então, muita gente dizia que eu não ia chegar em lugar nenhum com o YouTube. Muita gente dizia que eu era pobre. Quem já viu pobre gravando um vídeo no YouTube? Você nunca vai ficar rica, gente. Nunca foi questão de ficar rica. Eu nunca liguei para riquezas. Quem disse que dinheiro traz felicidade? Gente, tem tanta gente aí que é rico, que tem dinheiro e não é feliz, sabe? Eu simplesmente quero ter o meu dinheirinho, né? Um pouco com Deus é muito, e um muito sem Deus é nada. Então, eu nunca fui uma pessoa gananciosa, assim, de querer mais e mais e mais. Eu sempre quis o que é meu. O que Deus tem preparado para mim tá ótimo. Então, eu sempre fui grata. Desde pequenininha, minha mãe sempre ensinou: consiga suas coisinhas com seu trabalho, com suas batalhas. Nunca aceite coisas que vêm fáceis, porque o que vem fácil vai fácil. Então, desde pequenininha, gente, eu não sei dizer para vocês, eu tive uma infância fácil. Não, minha infância não foi ruim, foi uma infância boa, né? Não vou mentir. Minha mãe fez os impossíveis para nunca faltar comida. Muitas vezes minha mãe tirava da goela, né, ditado popular, para dar pra gente, tirava de onde não tinha para nos dar. Então, olhar para trás
E olhar a Daide agora viajando de avião, meu Deus, que felicidade! Tô muito feliz e quero dizer para você que tem um sonho, que nunca desista dos seus sonhos, por mais difíceis que sejam, tá? Quando as pessoas chegarem em você e disser você não vai conseguir, você olha para ela e diz eu vou conseguir, porque o meu Deus é grande, o meu Deus é o Deus de Abraão, o Deus que criou o céu e a terra. E o que ele decretou para mim, eu vou conseguir. Então não desista dos seus sonhos, tá? Não deixe ninguém dizer que você não vai conseguir. Críticas, pessoas que não gostam de tu, de você, de ti, sempre vai te colocar para baixo. Parei aqui, minha gente, porque eu já tava chorando muito. Eu digo, não, calma, hoje é dia de felicidade. Então é isso, gente. Quero dizer para vocês que tem um sonho, que nunca desista dos seus sonhos, tá? Por mais difíceis que as coisas sejam, nunca deixem ninguém dizer que você não vai conseguir, porque você vai conseguir. E é isso. Sou muito grata a Deus por tudo que vem acontecendo em minha vida. Se eu tivesse desistido lá no comecinho, quando as pessoas começaram a me criticar, me humilhar, né? Simplesmente por eu não saber comer de garfo, simplesmente por eu pegar carne com a mão, simplesmente por eu comer feijão, farinha, simplesmente por eu usar roupa repetida. Se eu tivesse desistido, eu não sei como estaria a Dai agora. Então, muito, muito obrigada, né? Eu devo muito a vocês, primeiramente a Deus, né? Sem ele a gente não consegue nada e tudo acontece no tempo dele, tudo acontece do jeitinho que tem de acontecer, né? Às vezes a gente não entende, ah, por que fulano consegue isso, cicrano consegue aquilo e eu não consigo. Porque às vezes Deus tem algo melhor pra gente, né? Deus tem preparado algo melhor pra gente e a gente não entende, a gente quer sempre tudo no tempo da gente, e não é a gente no tempo da gente, é no tempo de Deus. E eu costumo dizer a vocês, seja grato pelas pequenas, porque é das pequenas coisas que vêm as grandes, tá bom? E é isso, só gratidão. E agora vamos partir, né, pro aeroporto, pegar o avião. E é isso, minha gente, tô muito, muito feliz, ansiosa, nervosa. Minha pituquinha parece, gente, que ela percebe que eu vou viajar, sabe? Ela tá pionguinha com a cabecinha baixa, eu acho que ela sente que a doninha dela vai viajar, mas o mozão vai ficar para cuidar dela. E é isso. Waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted. As soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe. Give me some time to speak. Cause I know the truth inside. And I promise you this time, no more revival. No more strange, stupid games. Just for my own. No more pain. Where to go? You left without warning, and now you're ignoring me. So what about us? What about all we had? Just send me an SOS. I'll run to you faster than lightning. Give me some time to breathe. Give me some time to speak. Cause I know the truth inside. I promise you this time, no revival. Meus amores, olha só, já chegamos no aeroporto. O mozão já veio me trazer. Estou feliz, ansiosa, nervosa, com medo, mas vai dar tudo certo. Já perguntamos o rapaz, né, amor, o local de embarque. Estou indo de avião da Azul, né, amor? E é isso, gente. Eu vou gravar tudo pra vocês. Eu vou, o mozão fica, mas eu volto logo, né, amor? E apoio. Ela ficou tão nervosa hoje que já deu umas 5 barrigadas. Mozão, precisa falar isso, não. Umas 5 não, mas umas 2 foi, gente. Acordei muito nervosa. Oh, não dormiu direito, ansiosa, não. Não dormi direito. Porque além de você viajar a primeira vez de avião, né, você ainda vai sozinha. Não tem ninguém do seu lado pra você conversar.
né? Se tiver alguém do meu lado, é alguém desconhecido que eu nunca vi na vida. Então, tô muito nervosa, com medo, tô me tremendo. Mas aí dá tudo certo, vocês vão estar aqui, como sempre, me apoiando. E é isso, né, meu nego? Com certeza. Tá feliz por mim? Com certeza. Gente, olha só, a gente foi procurar, né, o meu voo, que tem nas telinhas. A gente perguntou, o rapaz explicou direitinho. Aí ele disse que tem... Na telinha é só olhar o voo, né, amor? O número do embarque e o portão e entrar. Aí o da gente ainda não tá aparecendo, é porque a gente chegou cedo, a gente madrugou. Eu fiquei com medo. De que horas? De uma, né? De 1h10. 1h10. Agora é 10 e pouco, nós já tá aqui já. Eu fiquei com muito medo de perder, sabe? Eu digo, não, amor, bora sim, bora, porque vai que acontece algum imprevisto. É. Tô muito nervosa, gente, muito nervosa mesmo. Já tá dando uma gastura que eu não sei se é a pressão querendo cair ou se realmente é nervosismo, mas eu já vou beber uma aguinha pra me acalmar, né? E é isso, volto logo pra fazer raiva a tu, pra fazer raiva a mozão e pra fazer raivinha a minha filhada também, né, amor? Pintuca. E também é um sonho, né, amor? Que a gente tá combinando de viajar junto. Isso. A passeio. Aí logo no começo, quando a Madeza fez a primeira, foi a segunda parceria com a gente. Foi. Aí eu comentei com ela assim, qualquer dia a Madeza vai te chamar pra ir pra lá. Aí eu disse o que, amor, pra você? Ela disse, nada, isso aí não é realidade não, pra mim eu não. Eu disse que era impossível, eu disse, amor, isso daí eu acho meio impossível, eu acho que isso não vai se realizar não. Aí ele, por quê? Aí eu disse, porque a gente é da região Nordeste, né, gente? Então, por a gente ser de uma região Nordeste, o voo provavelmente é muito mais caro pra lá, né? Porque lá já é a região Sul. Então muito o voo distante. Fica caríssimo. Eu digo, não, eu acho meio impossível. Acho que eles levam mais as meninas de lado de lá mesmo, porque é mais perto. Aí o mozão disse, ah, pois escreva Espera. Só o que eu tô lhe dizendo. Foi tiro e queda, gente. Na próxima parceria não foi amor. Foi, ela depois comentou. Ela entrou em contato comigo dizendo que queria eu... Para conhecer a Madeza pessoalmente, né? Ver como eles produzem todos os móveis. E eu vou estar lá, gente. Sabe, isso é um sonho. É surreal. E apresentar a live junto com eles. Meu Deus do céu. Eu numa live ao vivo, minha gente. Olha, não sei não. Eu vou estar morrendo de medo. Mas vai dar tudo certo. E é isso, né, amor? Tô muito feliz. É algo que é surreal, é algo que eu nunca acreditei, né, em acontecer assim rápido. Como o mozão disse, a gente sempre teve um sonho de viajar juntos, né? Passeio. A passeio, mas assim, foi rápido, sabe? Não, não planejava pra agora, né, amor? É, a gente não planejava pra agora. Inclusive, eu tô muito tremendo, ó. Mas é isso, gente, tô muito feliz, né, meu neguinho, sempre e me apoiando em todos os momentos. Achou que eu tava triste no outro vídeo, mas não tava, gente, não. Tava triste, tava não. Emocionado. A gente tava muito feliz, né? A gente não tava acreditando no que realmente tava acontecendo. Triste, jamais. A gente tava feliz demais, gente. A gente não só fica feliz, emocionado, não chora de tristeza, não, tristeza, né, amor? Não, a gente chora de felicidade também, minha gente. O povo tem uma mania de dizer, ah, Dai, você tá feliz. Pra quê? Essa carinha de choro, a gente chora de felicidade, minha gente. Não é só de tristeza, não, isso. Viu? E é isso, tô aqui esperando. Diga, a gente nem dormiu direito. Isso, ele, gente, tava nervoso, aí enrolou a cama, e ele nem ia viajar, enrolou a cama, se mexia direto, mal dormia direito, e estamos aqui, agora é só esperar dar um horáriozinho pra gente entrar, né, meu nego? E você que tem um sonho, nunca desacredite, não. Isso. Sem pisar em ninguém, uma hora chega a sua vez. É tudo no tempo de Deus, né, amor? É tudo no tempo de Deus, igual na fila da casa lotérica, que eu falei no vídeo passado, uma hora vai chegar a sua vez, sem pisar em ninguém, sem desmerecer ninguém. Com mérito seu, né, amor? E fique feliz pelas conquistas dos outros, próximo. Né? Do próximo. Porque se você fica feliz pela conquista de alguém que você nunca viu, que você não conhece, significa que você tem um coração bom. E significa que Deus, mais pra frente, vai te abençoar também. Às vezes pode te abençoar muito mais do que a pessoa que você nunca viu e que você deseja o bem. A gente colhe o que a gente planta. Se a gente deseja o mal pro próximo, infelizmente, aquele mal volta pra gente. Então, se a gente deseja o bem pra aquela pessoa, o bem volta dobrado pra gente. Então fique feliz pela conquista do próximo, né, meu amor? Isso, com certeza. Deu a hora, minha gente. Aí a minha pretinha, onde vai? Já vai toda felizinha. Tá nervosa, viu? Tá nervosa com força. Vai? Gosto desses pães, né? O que
Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only cause it hurts. We got play, we got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Já chegamos aqui em Campinas, agora estou aguardando o segundo voo para Porto Alegre. Chegamos 18 minutos antes, né? Assim quem falou foi o rapaz lá do avião. E agora estou só aguardando mesmo a hora, vai ser mais ou menos uma hora, daqui a uma hora que o próximo voo vai chegar. Aí é o tempo de eu descansar um pouquinho, já fui ao sanitário e agora é só aguardar o voo chegar. Sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let. Say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Chisel all the memories, the venom and the remedies. Yeah, promise I won't forget. Yeah, maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let.
Meus amores, olha só, já cheguei aqui no hotel, as meninas da Madeza já foram me buscar no aeroporto. Um amor de pessoa, parece duas bonecas, as meninas que foram me buscar foram duas. Muito atenciosa, super carinhosa. Elas me perguntaram o que eu queria pra jantar, eu falei, inclusive a jantinha já tá aqui, que vai ser pizza de calabresa com 4 queijos. Já cheguei aqui no hotel, agora eu vou jantar, né, descansar um pouquinho pra dormir, porque amanhã eu vou conhecer a Madeza. Tô muito feliz mesmo. A viagem foi maravilhosa, gente. No começo deu um medinho, sabe? Na hora que o avião vai subindo, dá tipo um gelo, uma frieza. Não sei explicar. Só vocês sentindo pra vocês terem noção. Só que na hora do voo pousar, né? Do voo descer, a frieza aumenta. Eu acho que deu um gelo maior, sabe? Do que subir. Não sei vocês que viajam, se vocês acham que o gelo é maior quando sobe ou se quando desce. Pra mim foi quando desceu, minha gente. Mas é isso, vou jantar agora, encher aqui a barriguinha, que eu tô com fome. Cansadinha, né, gente? Eu saí de lá o quê? Era uma hora. Vim chegar agora, é o quê? 9h50, quase 10 horas da noite. Mas eu tô muito feliz, gente, vou conhecer a Madeza pessoalmente, né? Vou ver tudo de pertinho, vou ver como funciona a empresa, vou conhecer as meninas que falam comigo, né? Que já conheci a Bárbara, que era a que falava comigo, um amor de pessoa. Minha gente, ela é linda, mas parece uma boneca de tão bonita que é. E é isso, gente. Agora eu vou jantar, né? Porque eu tô com fome. Olha só, minha gente, jantinha aqui, ó, pizza. Será que eu vou conseguir dar como tem? Será que eu vou comer toda? Ela é de calabresa com 4 queijos. Aí aqui veio esse molhinho, ó, pra mim colocar, que é molho de pimenta, né? Viva México, menino, deve ser muito apimentado. Aí tem esse negocinho aqui, que eu não sei que molhinho é esse. Vou experimentar, botar logo na língua pra ver se é bom, né? Porque vai que eu não gosto, aí estragar a pizza. Veio também um guaranazinho aqui, uma tacinha. E é isso, gente. Agora eu vou comer. About to leave, already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be. Life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights. Vou finalizar o vídeo por aqui, né? Ontem acabei dormindo, cheguei cansada, nem finalizei o vídeo. Hoje já é outro dia. Acordei cedo, tomei banho, já me arrumei. Ontem, assim que eu cheguei, já falei com maninha, com mozão. Maninha tá feliz, parece uma criança, tá bestinha. Porque eu viajei pela primeira vez de avião. O mozão tá todo feliz, animado. Disse que não vê a hora logo de eu voltar. Tô muito, muito feliz, né? Hoje já é outro dia, descansei a cabeça, cheguei um pouquinho com dor de cabeça, acho que por conta da viagem que foi longa e também por conta que eu lanchei, né, eu não almocei, aí provavelmente foi isso e também porque eu fui dormir 2 horas da manhã e 4 horas da manhã já tava de pé, não tive horas exatas de sono, né, então provavelmente foi por isso, mas graças a Deus já tô boa, já amanheci bem, sem dor de cabeça. E é isso, me acompanhe porque eu vou estar gravando tudo pra postar pra vocês, porque eu sei que vocês amam, né, vídeo de vlog. E é isso, um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau!